Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência, conversando com o professor Emerson Luiz Botelho. Obrigada por você ter vindo, eu sei que agora você assumiu mais uma função, não é verdade? Você é bastante dinâmico, como está essa, essa nova empreitada na sua vida dentro da universidade? Bom dia, Maristela, obrigado pelo convite. É um desafio, né? eu tenho muito que me dedicar a estudar por essa nova etapa que é coordenar curso de farmácia, um curso que já existe há mais de 20 anos na universidade. É, preciso da ajuda dos meus colegas da área da saúde, como você, entre outros colegas, para que gente, a gente possa discutir a saúde, não no contexto só da área farmacêutica, mas no contexto geral, para que a gente possa ter um, os cursos da área da saúde fortalecidos na nossa região, principalmente aqui em Morama, e nós possamos trabalhar juntos no, no quesito saúde, envolvendo as pessoas, em cada um, cada qual na sua complexidade. Então, é um desafio que vai tornar a uh, um, possibilitar algumas ideias discutidas com os professores do curso que o próprio instituto do diretor do instituto também da universidade para que a gente possa aí uh, planejar um futuro não para um ano dois mas para cinco seis anos posteriormente você é um exemplo de que sonhar é possível né você é egresso da casa na é verdade Sim. e aí como você vê agora essa situação Há, há um tempo atrás há muito tempo atrás né? é. você era aluno do curso de farmácia uhum. e aí você na época sonhava que um dia você seria professor depois coordenador ter um doutorado eu acho que foi um sonho um sonho vamos dizer assim em etapas a primeira etapa era entrar no Unipar. né foi um período era muito imaturo muito jovem muita vontade pouca maturidade a gente peca por isso né? todos nós professores já passamos por isso então eu entrei muito imaturo, muito jovem aqui, né? com 24 para 25 anos, começar uma carreira docente, fazendo especialização, trabalhando com um curso com pessoas super capacitadas. Né? Eu lembro que haviam vários professores que tinham ministrado aula para mim, que eram meus supervisores, meus coordenadores. Então eu procurei aprender com cada um deles. Né? Errei, como com todos os erros, mas eu procurei aprender com os meus erros e tirar de bom aquilo que eu tinha no dia a dia. E depois fui aparecendo um desafios, especialização. Abri o primeiro turma de especialização que na Unipar em Farmacologia, tinha quase 100 alunos na turma. Depois, mestrado na minha área, fui para São Paulo. Depois, doutorado Curitiba. Então, foi uma etapa vindo a cada tempo. Né? Foram feitas propostas para mim, eu também lancei desafios. É, que eu pudesse assumir e acabou culminando nessa função hoje. Agora você é coordenador do curso de farmácia, mas um pouquinho antes de você ser coordenador, você conseguiu aí mais uma vitória, que foi a questão do doutorado. Foi. E como foi esse doutorado? Você fez aonde? No que você defendeu? Então, eu trabalhei com o doutorado, ele foi uma, uma etapa bonita da, da minha carreira docente, que foi um momento, assim, de maturidade eu tive um auxílio enorme de, de dois colegas aqui da casa para poder ir para lá que foi o Arquimedes que é professor do curso de farmácia e do curso de veterinário também hoje e que também tem doutorado que também é doutor no mesmo, no mesmo programa que eu e é professor do mestrado de mestrado em ciência animal hoje da Irineia que também é diretora do Instituto Nossa do nosso curso que insistiram para que eu fosse para lá então eu fui para lá achei um orientador e lá eu pude tem uma noção diferente do que a gente faz no mestrado. No mestrado, eu acho que a gente é muito imaturo, a gente é muito é, submisso ao nosso orientador, né? ao nosso chefe. E o doutorado, não, a gente é mais idealizador das nossas ideias. Então, no doutorado, eu trabalhei com a área de toxicologia reprodutiva, com plantas, e nós temos um projeto aqui que começou com o Arquimedes em 2008, que é de uma planta chamada Tropelum Majus, cujo nome popular é Chaguinha Nasturcio Capuchinha que é uma planta que tinha muita evidência de uso popular para atividade antipertensiva, antiinflamatória, mas não tinha nada comprovado. Então aqui dentro dos laboratórios da Unipar nós começamos a trabalhar com ela. O Arquimedes fez a tese de doutorado dele com ela, mostrando atividade antipertensiva e antidiurética. Anti -diurética, não, antipertensiva e diurética da planta. E eu fiz toda a parte de toxicidade da planta e nós tivemos mais uma aluna egressa que fez toda a parte de toxicidade subcrônica exposição um longo período de tempo da planta então essa mesma planta do projetos que nasceram aqui acabou acarretando duas teses de doutorado e uma dissertação de mestrado e ela gerou para nós aí oito artigos publicados né então é um trabalho relevante e eu trabalhei com a parte de segurança né, da planta então por exemplo será que uma gestante pode usar essa planta Durante o período durante a gestação, principalmente, né? e no estudo que eu fiz, na, na minha tese, eu mostrei que não. Apesar dela ser antipertensiva e, e ter uma atividade diurética, para uma gestante, ela promove riscos ao feto, que nós chamamos de teratogenicidade. Então, com o mecanismo de ação da planta que o Arquimedes propôs na pesquisa dele, que foi confirmado, que era inibir uma enzima de conversão da angiotensina, um inibidor da ECA, eu comprovei que o inibidor de ECA causa um risco fetal que é o que acontece com os inibidores de ECA clássicos, como o captopril, que é o mais conhecido, que é usado como antipertensivo. Então nós chegamos à conclusão que uma planta, que uma planta possui um, uma atividade é, farmacológica equivalente né, ou parecida com um antipertensivo clássico, e que ela também tinha uma toxicidade equivalente a um antipertensivo clássico. E isso na literatura era... É, não era descrito. Então, nós escrevemos um capítulo na literatura mostrando o risco dos dessa planta na gestação. sendo que as pessoas utilizavam, a própria Embrapa, o que chama mais atenção, nós pegamos um artigo da Embrapa, pedindo para que as pessoas fizessem a ingestão dela como salada, que não havia risco às pessoas, e que elas poderiam ser utilizadas para essas doenças que eu comentei, mas não havia estudo. Então, nós delimitamos o uso dela, então, os gestantes não podem usar. Essa planta para essa finalidade. É interessante essas pesquisas é, e, e a publicação de artigos né, na área, porque quando fala em chás, né, uhum. uh, todo mundo pode, não é verdade? A vizinha é verdade. prescreve, o compadre prescreve, uhum. a, a sobrinha fala: olha, um chazinho. E a gestante, ela nunca sabe o que ela pode e o que ela não pode. Não, né? exatamente. E dá a impressão que o chá não é nada nocivo. Pois é, as, nós, essa pesquisa ela se baseou num extrato de planta, ele é muito mais concentrado, né? a gente faz um extrato com hidroalcoólico então você extrai muito mais da planta que uma próprio chá que é um infuso, que é diferente. Você ferve a água e coloca as folhinhas secas lá para você fazer um chá. Mas de qualquer forma, da maneira que a gente fez a pesquisa, mostra que ela possui riscos. Então, mesmo sendo extrato? Senão, mesmo sendo extrato. Então, talvez na infusão, se a gente fizesse, será que na forma de chá essa mesma planta não faria a mesma coisa? A gente fez a forma de extrato porque no infuso eu precisaria de muita planta para fazer o mesmo estudo. Aí seria um outro, uma outra tese do doutorado. Seria quase que uma outra tese de doutorado com a mesma planta. Só que como a maioria dos trabalhos que nós pegamos, os estudos dela eram estudos in vitro, só com medida de atividade antimicrobiana, em, placa, em plaquinhas, né? Então, a gente tinha uma ideia muito subjetiva da atividade biológica dela e nós resolvemos fazer em vivo. Né? São os estudos de experimentação animal que nós fizemos na federal e aqui, aprovados pelo Comitê de Ética, experimentação animal, com todos os procedimentos atualmente eh, sendo respeitados em relação à experimentação animal, e nós fizemos esses experimentos. Isso evidenciou para nós através de parâmetros bioquímicos, hematológicos. Todos os resultados que nós evidenciamos de atividade farmacológica e toxicológica desse estudo de planta. E para esse estudo que você fez para o doutorado, você teve algum apoio financeiro? Tive. Se, não tiver, se você não pesquisa se você não tiver apoio financeiro, você não faz. Então, eu tive apoio do CNPq através da federal, eu tive apoio da Unipar, eu tive uma bolsa para pós-graduação, tive projeto aprovado aqui dentro da Unipar para executar as pesquisas. Então, falta de recurso não houve. Então por isso que a gente consegue fazer. Não adianta você colocar uma ideia no papel se você não tem recurso. Então demanda tempo, por exemplo. Começa numa coisa simples. Ó. Então se eu não vou lá. lá da onde veio essa planta? Essa planta veio do Horto medicinal da Unipar. Onde a professora Resíduo é responsável, forneceu os canteiros para nós. Nós cultivamos a planta, fizemos a coleta da planta, secamos lá e preparamos o extrato aqui na universidade, depois de preparar o extrato, que nós fizemos os experimentos. Então, toda a base do experimento inicial seria o preparo do extrato. Caracterização fitoquímica, tudo isso foi feito na época que o Arquimedes começou o doutorado dele antes. E depois nós padronizamos o extrato e depois nós continuamos a pesquisa. Ele na parte de farmacologia e eu na parte de toxicologia. E então, toda essa parte do insumo foi preparado aqui, a universidade foi. tem essa, essa estrutura? Tem, nós fizemos tudo aqui. Todo o extrato foi preparado aqui. Inicialmente, a gente teve... E começar a fazer a liofilização somente lá, mas depois já foi adquirido um liofilizador aqui na universidade e a gente usa ele até hoje. Né? Mas é extremamente importante também, eu queria ressaltar a participação dos alunos. Os alunos de todas as áreas da saúde que são nossos alunos PIC, Pibic, o PBIC, eles têm uma dedicação assim, assim vamos dizer assim, elogiável mesmo por quê? porque eles se dedicam e mesmo na maturidade deles, eles entendem a, a importância desses projetos que nós executamos. Professor extremamente dinâmico, super super hiper ativo, né? Além de pesquisador, coordenador, tem uma série de funções. Nós vamos tentar falar um pouquinho sobre cada função que ele desempenha, mas nós vamos voltar a falar sobre a participação dos alunos. Quantos alunos você tem ou teve durante a tua pesquisa? Oh, eu tive pique porque eu terminei o doutorado agora não tinha PBIC, né? Eu tive 10 alunos PIC, uma aluna PBIC, e atualmente eu estou com dois alunos PIC, para finalizar uma parte da pesquisa. Porque quando nós realizamos todo esse experimento, eu tive alunos que eles começaram comigo na segunda série e eles se formaram comigo. Então eles ficaram no segundo, terceiro e no quarto ano. Então nós tivemos alunos que saíram daqui. Fizeram um mestrado, uma delas foi a Caroline, ela fez a pesquisa com a gente aqui, foi lá e fez o mestrado depois. Ah, Caroline foi na... da Caroline Gomes da Farmácia, da uma ingressa. Ah, tá. Aí ela fez o mestrado conosco nessa linha de pesquisa. Ela foi aluna PIC do Arquimedes, foi aluna PIC minha, e aí ela foi pro mestrado em Curitiba, no mesmo programa, e ela pegou uma parte da minha tese e fez a parte de estudo subcrônico, que é o estudo que nós fazemos, que é o pré-clínico que é tratar o animal todos os dias com doses de, é, de baixa concentração, intermediária e dose muito alta para ver se tinha alguma alteração durante longos períodos de tratamento. Então ela fez esse estudo extremamente trabalhoso e ela fez tudo aqui. Toda essa pesquisa foi feita aqui na Unidade de Umanama, né? Ela publicou o artigo e ela é uma colaboradora hoje no programa, ela é doutoranda hoje já, né? Então nós temos sementes frutificando aí. Desses programas de PIC, como alunos que já têm mestrado, doutorado, nós temos um aluno na UFSC, no um doutorado também, que é o René Piornedo, que ele está fazendo doutorado na área e fez lá com a gente também, não com essa planta, mas foi aluno aqui nosso também. Então eles estão se multiplicando em relação a esses projetos. Então é muito gratificante você ver alunos que estiveram aqui e estão fazendo pós-graduação fora ou conosco aqui também. Tem alunos que foram egressos da pesquisa e estão aqui fazendo mestrado, se ensinando uma hoje, por exemplo, com Arquimedes de mestrado. Ah, o que se observa é que além de colher o fruto da pesquisa, né, o resultado da pesquisa, você ainda tem esse essa coisa boa de ver alunos se espelhando no mestre, né? E seguindo em frente aí, mostrando que o teu sonho foi possível e o deles também ah, é. Sim, eles têm que ser morar. Eu acho que isso que faz com que os no meu, na minha da minha opinião, falando de mim agora... Você vê um ex-aluno seu, numa área de pós-graduação, ele chegando a galgar um título igual você tem, isso mostra que você deu um caminho para uma pessoa. E que ela soube, através da autonomia dela, ou a experiência que você deu a ela, e os ensinamentos, que ela soube andar com as próprias pernas. E isso é muito interessante. Porque, de alguma forma, você fez parte da formação daquela pessoa. Então, quando você faz parte da formação das pessoas, eu acho que você deve agradecer. Assim como todas as pessoas que me ajudaram. Eu não as esqueço todos os dias. E se eu precisar ter contato com elas novamente, eu tenho. Então, eu tenho contato em São Paulo, onde eu fiz meu mestrado, em Curitiba. Hoje mesmo, nós recebemos aqui, aproveitando a oportunidade, 70 amostras da federal para fazer análise de hormônio aqui na universidade. Então, quer dizer, a federal, através da, das, das pesquisas que nós realizamos e, e com a confiança e credibilidade que nós conquistamos durante o doutorado, quando nós concluímos, ela se estende ainda. Então, por que, que essas pessoas de lá nos procuram ainda aqui para fazer as parcerias? Porque, de alguma forma, nós mostramos qualidade, seriedade, responsabilidade. Né? E o Laboratório de Análises Clínicas aqui, por exemplo, recebe essa amostra, processa a amostra, solta o resultado, eles enviam esses pagamentos por, pela Federal do Paraná aqui na universidade, isso é muito bom para nós. Então, mostra o envolvimento e a participação. E, recentemente, o professor Régio ele acabou assinando um termo de anuência de uma pesquisa que envolve a Fiocruz, a Unipar e a Federal do Paraná. E você pode contar para nós que pesquisa é É essa? uma pesquisa com antimaláricos que nós vamos fazer, que é um projeto que vai durar em, em torno de quatro anos, e uma parte dele vai ser realizado aqui, uma outra parte em Curitiba e outra parte na Fiocruz, no Rio de Janeiro. E nós aqui da Unipar são quem? Sou eu e o professor Arquimedes, nessa pesquisa em antimaláricos. Né? E, então eu fico muito feliz, foi um convite que foi feito por pessoas, assim... Extremamente gabaritadas, mandarem um convite para a gente. Assim, eu acho que é, é lógico que é, uma, que, é um, que é um edital de projeto que nós estamos participando, mas só de haver o convite. E caso seja aprovado esse projeto, para nós é de extrema. No, assim eu fico muito, muito agradecido e muito contente de ter a confiança dessas pessoas. O professor Francisco Baumgartner, que é um pesquisador de ponta da Fiocruz, o professor Paulo Dalcenter, Center, da, da Federal do Paraná que foi meu orientador também, então são pessoas que têm um gabarito enorme nessa área e chamar a gente para participar disso é muito importante. Mestrado, doutorado, coordenador do curso de farmácia, mas você tem aí algo chamado Farmácia da Partilha. Conta para nós, bem rapidão. É, o Farmácia da Partilha, nós já conversamos sobre ela, né? A Farmácia da Partilha é um projeto que hoje ele criou, como dizer, ele criou autonomia. É um projeto que ele tem uma profissional muito competente lá dentro, tem nossos alunos que são pessoas assim de extrema dedicação ao projeto, eles entendem que não que não é um projeto só de contexto social, mas um contexto humanístico para atender as pessoas, um atendimento humanizado. Que eles têm que estudar muito para poder passar essas orientações sobre os de medicamentos. E lá você tem uma rotina muito grande. Né? Hoje a gente tem grandes parcerias, convênios que se estendem e a gente atende a comunidade externa, interna hoje que a é própria interna aqui da Unipar é muito grande, externa então nem se fala. O número de atendimentos que a gente chegou, eu, essa semana mesmo a menina chegou a passar para mim, que é a farmacêutica. Nós tivemos uma média, a semana passada, de 140 pessoas por dia atendidas. Isso nós estamos falando de uma farmácia que recebe doação. Eu não faço controle de estoque da farmácia em relação ao que eu preciso fazer de aquisição para dispensar para a população. Nós temos uma média baseada nos resultados de prescrições que nós é, concentramos a verba para aquisição de antipertensivos, diuréticos e antes que é a maior é, percentagem das doenças crônicas que nós temos e mesmo assim nós temos uma um volume de atendimentos muito grande farmácia da partilha para eu ter acesso ao medicamento que eu preciso ah, normalmente você precisa ter um comprovante de baixa renda que vem na conta de luz a gente usa isso hum. levar um documento de identidade o cpf né? ah, escrever a renda familiar da pessoa Aí nós temos uma, uma, um inquérito de classificação, enquadrado como baixa renda, ele se cadastra, ele pode receber o medicamento é, mensalmente quando ele for usuário crônico do medicamento, ou ocasionalmente, quando ele vier lá. Nós atendemos 90%, são receitas do SUS. Então o município, apesar de ter o atendimento de complexidade dele, você sabe melhor do que eu que você já foi secretário de saúde. É, nos postos de saúde, nos locais, nós temos aqui a farmácia que também atende grande parte da demanda do município aqui dentro. E, e ela se mantém só com doações ou você acaba comprando aqui adquirindo? Nós temos uma verba de projetos ah. com a própria Unipar é, com a paróquia São Francisco de Assis, o Conselho da Comunidade e eu mando cartas para os laboratórios multinacionais, e eles dão medicamentos para nós. Bacana. Então é a multinacional, a Eurofarma é uma parceira. Que ela já foi lá em loco visitá-la -lo, todo ano, todo mês ela doa uma grande quantidade de medicamentos para nós. É, a Pratidona Dúzi hoje também doa medicamento para nós. A gente faz uma, uma aquisição de medicamentos lá e eles nos fornecem, em forma de bonificação, é, também uma grande quantidade de medicamentos. E outros laboratórios que aparecem lá: a Smith Klein, aparece também lá, a Janssen que levam medicamentos lá para nós doados. Então eles chegam lá do 10, 15 volumes em caixas de medicamentos para nós. Além da universidade que, digamos assim, banca uma parte desse projeto, uhum. você também conseguiu doação de fundação, não foi? Foi a Fundação Banco do Brasil de um suporte para nós como uma ação social para parte de divulgação do projeto. É, apesar de a gente ser certificado, ainda falta da fundação uma participação maior, né? Porque eu falo isso porque eu já mandei essa sugestão para eles que a certificação é muito importante, mostra a qualidade do projeto e a importância social. Mas eu acho que diretamente ela deveria nos dar uma, um suporte melhor, como bolsas de para os alunos remuneradas e até a, pro, a contratação de um outro profissional. Porque a nossa demanda é muito grande lá hoje. E para você manter qualidade, você precisa de mais gente. Não estou dizendo que a gente não tem a qualidade, mas para ter uma melhor qualidade a gente precisaria de mais gente. Rapidamente, é, é, o que você diria à população, é, principalmente à gestante, uhum. tá? é, depois da sua pesquisa? Olha, procure informações em bases literárias, é, fidedignas, livros, artigos científicos. As pessoas têm uma mania de ir diretamente na, na, nas bases de busca no Google, por exemplo. No Babylon ou outras fontes de busca com o nome para ver a informação. E aquela informação às vezes ela é fragmentada, ela só fala para que serve e não fala o risco que causa. Então procura sites mostrando, por exemplo, estudos sobre isso. Né? Então se você digita lá o nome dessa planta e tem lá uma base da Cielo, por exemplo, que é uma fonte de dados no Brasil que é, ela é, ela é free, ela, ela pode ser consultada, você tem uma informação fiel de um. De uma revista que está com base de dados de várias outras revistas, né, um programa de busca, que nos dá informações fiéis. Ou procure pessoas que tenham um nome vinculado a isso, que sejam lá professores, que ele mande um e-mail para a pessoa perguntando sobre aquilo. E livros também. Existem livros falando sobre isso também. Então, essas informações, às vezes, elas são escassas. E a Anvisa, no site dela mesma, ela diz. Para que eles procurem informações fidedignas em sites de, de informações científicas, suportadas por pesquisas realizadas por professores da área. Obrigada Emerson por você ter vindo aqui conversar conosco hoje. Eu conversei hoje com o professor Emerson, coordenador do curso de farmácia, doutor em farmacologia pela Universidade Federal do Paraná. Conversamos sobre o uso e o risco das plantas medicinais. Nós vamos agora nos despedir e voltamos no próximo programa. Até lá. Thank you.